população pôde assistir ontem à noite um espetáculo de teatro que narrou os episódios da paixão e morte de Cristo. O cenário da peça foi montado ao pé da centenária Igrejinha do Rosário. O teatro encantou cerca de 2.000 pessoas que se espremeram no gramado em frente à escadaria. Uma grande estrutura de luz e som foi pensada para dar ainda mais emoção ao teatro. Batendo que transforme essa água em vinho. Pude compartilhar e ver emoções dos jovens nos bastidores, se emocionando por essa retomada. E claro também, durante já toda a manhã de hoje, receber os elogios do público pelo belo espetáculo realizado. Mais de 200 pessoas participaram da peça, entre atores, produtores e voluntários. A encenação acontece desde 2005 na cidade e sempre aposta nas cores, movimentos e interpretação dos atores. Esta é a vossa hora em poder das trevas. Levem-no! Tudo para dar ainda mais vida à história que há mais de 2.000 anos emociona e inspira os cristãos. Tu estás questionando os poderes de Deus? Tens poderes para ordenar? Se o fizer, eu terei falhado na missão do meu pai. Ele me pediu para trazer a sua palavra e não usar o seu poder assim.